Tem um lugar virando logo ali. Um lugar chamado Liberty Falls. A cidade que mais cresceu na América em 1991. E o motivo é evidente. É um lugar de gosto simples. Os vizinhos ajudam uns aos outros. Onde a igreja não é só aos domingos. Então, se passar por essas bandas, dê uma parada. Morremos de vontade de te receber. Não!